Como é que é, pessoal? Tudo bem ou não? Pois é, hoje trago aqui um jogo de cartas. Foi por acaso que eu encontrei na loja da Xbox, nem sabia que tinha saído. Foi mesmo por acaso. Eu joguei muito tempo, mas antigamente era Magic the Gathering, que é um jogo de cartas que tem decks e tem criaturas, poderes, etc. E agora descobri este jogo, que é da Bandai, se não me engano, ou da Konami, já não sei. E tá de graça no Game Pass, já tem upgrade para a nova geração também, não é que fosse preciso. Mas, não, olha, não estava à espera desse jogo. Muito bom, muito bom. Já estive a experimentar, fiz só o tutorial. Basicamente este jogo é semelhante ao Magic the Gathering, para quem jogou sabe como é que é. É quase como, por exemplo, Minions Masters, né, que existe aqui na Xbox. É equiparado ao Clash Royale. Pronto, é mais ou menos essa perspectiva. Portanto, fiz aqui. Tenho aqui notificações. Ah, isto são coisas que eles dizem lá dos erros servidores, é normal. O jogo saiu agora. Lançou há poucos dias. Olha, já tenho coisas para resgatar. Aqui 1000. Pronto, nós temos o nosso deck. Ainda não explorei bem isto, mas vou explorar porque eu joguei muito Magic the Gathering. Tenho certeza que vou jogar este bastante. Não é o estilo de jogo que eu costumo jogar, mas já que veio. Este duel é para jogar mesmo online contra outros players. Aqui tens os decks, não é? Isto é a história, uma parte tem a loja. Pronto. Na loja tens esta moeda que eles usam. Vamos ver aqui. É gemas. Pronto, isto é pay to win também, não é? Mas o bom é que, consoante vamos jogando, não é? Vamos ganhando, vais recebendo gemas, até porque isto tem um Battle Pass aqui embaixo, onde é que está? Está aqui. Pronto, tem um Battle Pass dando gemas. Isto é contra o computador, não é? Não é contra. Não é online. Invocações, tributo. Ok, nível 5 ou superior. Ok. Lá, sou eu primeiro. Isto aqui é uma criatura, não é? Eu não sei se isto depois tem tempo quando for a jogar contra outros, mas uma vez por turno você pode escolher um monstro. Tá. Isso é um cavaleiro. Isso é uma armadilha. Duas armadilhas. Tá, vou colocar aqui, olha, invocar. Vou colocar um cavaleiro já. 1600 de ataque, 1000 de defesa. Está feito. Agora, pronto, temos uma criatura aqui já no campo de batalha. Olha a dele. O quê? Ah, olha, estás a ver? A carta dele é daquelas que entra logo e pode atacar direto. Ok, então, o que vamos fazer aqui? Então vamos dar-lhe aqui já com este. Já este aqui.
pôr este aqui. E vamos. Uma vez por turno, você escolhe. Aqui não posso, posso fazer battle. Ah, mas não posso atacar, não. Subi dano, mas... Ei, ele pôs lá mais uma. Ei! Não tenho hipótese contra este deck. Oh. Não tenho hipótese. Já morri. Olha isso. Não dá, é muito forte. É muito forte. Não dá, não. Deve ser uma... Olha, pus mais ataque nele e tudo. Que eu enganei-me aqui no... Não, não dá. Este deck dele é muito forte. Já perdi de novo. Já. Mas os efeitos estão bons. Já. Não dá, com este deck não dá para ganhar. Quer dizer, até dá, mas não estou bem dentro ainda dos poderes. Mas olha, este jogo está excelente. Excelente. Faz-me lembrar mesmo o Magic the Gathering. Aliás, é parecido. Mas tem algumas diferenças e além disso, pá, não conheço as cartas. O Magic the Gathering já conhecia as cartas todas, já sabes o que é que tens que jogar, o que é que não podes jogar. Os contra-ataques, a melhor maneira de jogar, os melhores decks. Já sabia isso tudo. Este aqui não sei, não faço ideia. Estou a jogar só mais ou menos pelo que sei. Mas não tem nada a ver quando conheces as cartas todas e o tipo de deck que estás a jogar, não é? E contra, portanto, bem, mas quase certeza que vou trazer novamente este jogo que vai dar muitas horas para jogar. E ainda bem que eles lançaram isto, porque eu estava à espera de um jogo deste género de cartas. Porque falaram que iam lançar o Magic Duels, ou que era o Magic the Gathering, mas até hoje ainda não lançaram nada, a não ser para PC, acho eu. Por isso, ainda bem que lançaram este jogo. Tá, pessoal? Fiquem bem.